Devagarinho. Olá, para as pessoas que moram na cidade e querem comer um pinhão assado e não tem como fazer uma fogueira ou não tem um fogão de lenha com chapa, vamos fazer um processo de assar o pinhão usando uma panela. O pinhão, geralmente a forma de estocagem, muitas vezes o comerciante, a maneira de estocar, ele fica meio úmido, ele cria um boloro. Então é sempre bom quando for fazer o pinhão assado ou cozido, qualquer maneira que for fazer o pinhão, lavar o pinhão, passar numa água antes. É sempre bom passar o pinhão numa água antes de assar ou cozinhar, para remover o bolor que cria, às vezes o pinhão é estocado úmido e forma um bolor. Forma um bolor no pinhão, então é bom passar numa água antes. Aqui nós vamos usar uma panela comum. É bom sempre que for assar o pinhão ou fazer o pinhão cozido, passar uma água antes para remover o bolor que às vezes costuma formar no processo de estocagem. Vou usar uma colher de cozinha normal. Não muito, chega nessa sabão. Esse processo é para as pessoas que moram na cidade e que não tem como fazer uma fogueira, passar um pinhão, ou não tem um fogão a lenha com chapa. Então é um processo que pode assar o pinhão usando uma panela. Nós colocamos o pinhão passar e vamos mexendo para que não asse mais os de baixo, para que o pinhão vá se alternando, senão os de baixo ficam muito assados, os de cima fica mais crua. Então o processo de ir mexendo é para que vá assando em conformidade, vá assando de forma normal todos os pinhão. Uma observação importante: jamais esquecer a colher na borda da panela, porque a panela vai ficar numa temperatura muito alta e quando você for pegar vai queimar a mão. Uma outra coisa bastante importante: jamais barrar na panela, porque a temperatura da panela vai ficar muito alta. Esbarrar na panela vai causar queimadura grave. Uma terceira coisa muito importante é que crianças não busquem fazer o pinhão assado. Sempre pedir para uma pessoa adulta ou uma pessoa maior fazer o pinhão assado. Então, três coisas importantes: não esquecer a colher na borda da panela, que ela vai ficar muito quente e vai queimar a mão; não esbarrar na panela, que vai ficar uma temperatura muito alta; e que crianças não tentem fazer o pinhão assado. Peça sempre com um pai, com uma mãe, uma pessoa adulta fazer, porque a temperatura fica muito alta, a temperatura da panela, e a criança pode acabar se queimando. É importante ir mexendo até que o pinhão fique bem assado. Quanto mais ele ficar com a casca queimadinha, facilita na hora de abrir, que o pinhão sai inteirinho. Durante o processo de assagem, o pinhão chega a abrir
com a alta temperatura da panela. Então é importante que o pinhão fique bem assadinho, que você vai ter facilidade na hora de abrir o pinhão. Outra coisa importante, por que fazer o pinhão assado na panela e não assado no forninho? O pinhão assado no forninho, ele fica muito seco. O pinhão assado no forninho ele fica muito seco, fica duro, fica impossível de ser mastigado. Já o pinhão assado assim na panela, ele fica molinho, fica igual como se fosse assado numa fogueira. Ó, o pinhão. Vou tentar abrir isso aqui. Ó, o pinhão, ele abre com facilidade. E é importante, o pinhão assado na panela, ele fica molinho, flexível. Bem diferente, se fôssemos assar o pinhão no forninho, ele ia ficar duro, muito duro, impossível de ser mastigado. E o pinhão assado na panela, ele fica molinho. Esse pinhão que está um pouco mais duro de abrir, você pode usar uma faca. Opa! Você pode usar uma faca para facilitar no processo de abertura. Mas é importante, nós observamos que o pinhão assado, ele fica molinho, flexível. Bem diferente do pinhão assado no forninho, que fica muito duro e fica impossível de... Caiu mais um pinhão. Olha aí, sai inteirinho.